E aí galera, uma beleza? Começando aqui mais um vídeo de Demon Souls, mano. Eu sou o Henrique Masters e vamos aí ver como matar o Tower Knight dessa vez aí. Que o bagulho é o seguinte, mano, eu vacilei ali, morri e tal. Aí o que que eu vou fazer, mano? Eu vou voltar lá, tá ligado? Só que eu vou acelerar o processo, mano. Eu queria fazer igual os caras faz aí do maluquinho dar tchau aí, balançar a arma aí, mas que no meu não sei como é que faz essa porra aqui, mano. Não sei, mano. Não aparece o bagulho. Enfim, vamos lá. Vamos lá pra boletária, certo? E eu vou estar acelerando o processo aí, galera. Pra ficar mais dinâmico o bagulho. É, galera, demorei, mas cheguei, mano. Morri pra caramba antes, mas finalmente chegamos aqui no Cavaleiro da Torre. E agora é sem piedade, mano. Show no mercy. No mercy. Agora é poucas, mano, cê é louco. Caramba, morri no cachorro, morri no guardinha ali, mano. Tentar matar os caras sem deixar nenhum cair lá vivo. Senão depois me atrasa. Mano.
essa que é as ideias. Certo, agora vamos lá pegar esse safado. Vou usar o Turpentine aqui, mano. Thank you.
Já era. Finalmente aí, mano. Cê é louco. Caramba, foi doído, hein, mano. Cê é louco, tio. Vambora. Cê é louco. Olha o barulho aí, mano, as porra dos vizinhos desgraçados aí, fazendo, enchendo o saco, tá ligado? Pleno domingo, vai tomar no cu, mano. É foda. Então o vídeo hoje vai ser um pouco menor, tá ligado? Vamos ganhar mais umas almas ali em... Não, vou depositar aqui a alma do... Do Daimon ali, né, mano? Agora o que, que a gente vai fazer, mano? A gente vai colocar umas almas aqui, ó. Guerreiro desconhecido. Guerreiro desconhecido. Ah, só tem duas. Certo, 400 almas só. 600 almas. Vamos ver o que, que dá pra subir aqui na coisinha aqui. Soul power, dost thou not? Then tap soul of the mind, key to life's ether. Soul of the lost, withdrawn from its vessel. Inteligência. Let strength be granted, so the world might be mended. Vai onde vitalidade. E outro de endurance. E é isso. Firmeza, já aumentamos aqui. Agora eu vou mostrar de novo aí como é que é o esquema aqui de ganhar mais umas almas aqui no Shining Stones.
lá, galera. Acho que eu vou tentar pegar uma arma ali, mano. Aproveitar que eu consegui chegar aqui, mano. Eu ia acelerar essa parte, nem vou acelerar então, mano. Vou tentar pegar o bagulho. Ali tá o primeiro chefe lá do comecinho de novo lá. Dá pra matar ele aqui, mano. Já matei ele aqui uma vez que eu joguei, mas essas coisas aqui, se pegar, tiram sangue do caralho, mano. Ah, é ali, ó. Eita porra. Aqui, ó. Tem uma espada foda pra pegar ali, mano. É pegar e sair vazado, porque aquela caveira ali é muito forte pra mim agora. Já vou usar ela, mano. Essa espada é muito monstra. Crescente Falcon, ó. Putz, e a caveira não veio atrás de mim, mano? Olha ali, velho. A fila da puta veio atrás, mano. Será que ela vai subir aqui? Cê é louco, tio. Vou dar uma arrumada na câmera aqui, que já bugou, mano. Agora com a crescente Falco dá pra dar brincada com esses bichos aqui. Ó, a diferença. Duas espadas fortes já era, pai. Olha só, velho, tá tirando. Mano, eu não vou ali agora. Vou lá do outro lado ali. Depois eu vou ter que pegar um escudo melhor, mano. Você é louco. Esse escudo aqui de couro aqui não aguenta nada. Também eu vou dar uma parada no vídeo aí, que tá foda essas merdas, essas porra aí, mano. Fazendo barulho. Olha a facilidade que ficou matar os bichos aqui. Fácil aí, descobre os caminhos. Essa caveirinha tá foda, tá seguindo nós, mano.
You, Scary. You, Scary, give Sparky me. Give Twinkly me. Me. You, Trade, give me Sparky e Twinkly. Tá pedindo alguma coisa ali, mano, mas sei lá. É isso aí, galera. Acho que eu vou voltar lá pra Nexus, que aqui é foda ficar panguando aqui. Já consegui uma espada. Só matar esse filho da puta aqui, ó. Ah, mano, aqui, ó. Esse arco aqui é muito bom também, mano. Se eu cair aqui. Onde eu vim, matei as caveirinhas e é isso mesmo, mano. Vou tá finalizando aí. Que tal pra gravar com essa barulheira aí, mano? A gente vai ver o que, que a gente. Qual caminho que a gente vai pegar. Você é louco? Sai daqui, tio. Tá maluco? Aquela caveira preta ali, mano, com esse escudo aqui é sem chance, tá ligado? Vou ver se eu comprei alguma coisa agora. Voltando pra neve. A câmera zoou de novo. Hoje tá foda, mano. Hoje tá embaçado. Vamos ver se a gente compra um escudo melhor, mano. Que esse escudo aqui tá de palhaçada. Tá, tio. Mano, o escudo é esse aqui, parça. É esse é o escudo, mano. O melhorzinho que a gente acha aqui, mano. Pra comprar no começo. Dá pra... pra matar aquele dragão agora, hein, mano. Pegar umas flechas. E é isso, galera. Vou ficando por aqui, mano. Do come back alive. I need your business. Vou deixar. Primeiro eu vou trocar o escudo aqui, já deixar no esquema. Vamos deixar uns itens aqui com o mano aqui. Hello again. Souls é mais, mano. Isso daqui eu não preciso. Eu vou usar essas almas aqui. E agora, qual que é o melhor, mano? E por enquanto é isso, vamos ver. Heavy Aura, Light Aura. Vamos estourar as almas aqui. Estourar umas almas aqui e vamos tentar subir de nível. Ô merda. Dois e pouco, vamos ver se dá pra... Mano, acho que eu vou comprar umas magias.
Tem um cara aqui que vende magia. Are you here to fetch soap? I will help you home. Sage Freak, is it? Learn a spell. Be careful how you use it. Normally, it would not be granted to one such as yourself. I had to make an exception for the sake of Sage Freak. Olha, aqui é a coisa de foco. Certo, ó. No lugar da lança, eu vou colocar o Odin Catalyst, certo? É isso, ó. Usei o Odin Catalyst. Agora a gente tem a magia aqui, ó. Sou Aron. Certo, galera? Então é isso aí. Vou ficando por aqui até o próximo vídeo aí. Vamos ver o que a gente vai fazer no próximo, certo? É isso aí, é nóis. Se você curtir esse tipo de vídeo, curtir Demon Souls, mano, se inscreve aí que vai ter mais vídeos, tá ligado? Todo mundo parou de gravar de Demon Souls. E é isso, mano. Até o próximo vídeo aí. Eu fui. Falou.